Fio de Cabelo não é apenas uma canção, é um marco, um rasgo profundo no coração da música brasileira, um daqueles instantes em que a arte parece se tornar maior do que o próprio artista. Quando Chitãozinho e Chororó trouxeram ao mundo essa melodia, eles não estavam apenas lançando mais uma faixa no rádio ou preenchendo um espaço em um disco. Eles estavam, sem perceber, escrevendo com notas e versos uma das páginas mais intensas da música sertaneja, uma narrativa que atravessa décadas, gerações e geografias, sempre carregando consigo a mesma força arrebatadora de quando foi cantada pela primeira vez. O fio de cabelo encontrado no paletó não é apenas um fio. É um símbolo. É uma cicatriz. É uma lembrança palpável daquilo que se foi, mas que nunca deixou de existir dentro da memória. O fio de cabelo, solitário e quase insignificante aos olhos desatentos, na verdade a testemunha silenciosa de um amor que ardeu e se consumiu, mas que deixou rastros tão intensos que bastam para incendiar de novo o peito de quem lembra. E é isso que Chitãozinho e Chororó souberam captar, a simplicidade de um detalhe que guarda dentro de si todo um universo de sentimentos. Quem nunca viveu um momento assim? Quem nunca encontrou um vestígio de alguém que marcou sua vida, mesmo depois que essa pessoa se foi? Pode ser uma fotografia esquecida, uma carta guardada no fundo de uma gaveta, uma música que toca no rádio e imediatamente traz de volta o perfume de uma época. Ou, como na canção, um fio de cabelo que insiste em permanecer preso ao tecido, como se fosse um lembrete cruel de que o tempo passa, mas certas marcas permanecem. E a música nos fala disso com uma clareza tão poética que é impossível não se reconhecer nela. E é por isso que Fio de Cabelo se tornou um divisor de águas. Quando foi lançada, muitos acreditavam que o sertanejo tinha espaço limitado, restrito às fronteiras do interior e aos corações daqueles que viviam a lida do campo. Mas Chitãozinho e Chororó mostraram que o sertanejo podia atravessar estradas, subir palcos grandiosos, tocar rádios urbanos e conquistar multidões. O fio de cabelo que ficou esquecido no paletó se transformou em corda de violão, em voz ecoando nos palcos, em ponte entre tradição e modernidade. A canção não fala apenas de amor perdido, mas também da dor que se esconde nos detalhes. Porque a dor nunca chega anunciada em grandes clarins, ela vem sempre pelos cantos, pelos sinais mínimos. Um perfume no travesseiro, uma peça de roupa que ainda guarda o cheiro, um número de telefone que não tem mais dono, mas continua gravado na memória. O fio de cabelo é isso, a forma mais delicada e cruel de lembrar que aquilo que foi vivido não pode ser apagado. E na interpretação de Chitãozinho e Chororó, essa dor ganha corpo, voz e alma. É impossível não sentir a emoção na voz deles. Quando eles cantam, não parece apenas um exercício técnico, é um desabafo, quase uma confissão. A melodia cresce como se fosse um soluço que explode em lágrimas, e a letra se entrelaça no coração como aquele fio esquecido no paletó. O público, ao ouvir, não apenas aprecia uma canção, ele revive suas próprias dores, seus próprios fios de cabelo guardados na memória. Essa é a mágica. A música se torna universal, porque cada um já teve o seu fio de cabelo esquecido e, no entanto, existe também uma beleza escondida nessa dor. Porque se o fio de cabelo está ali, é porque existiu amor. É porque houve entrega, cumplicidade, intensidade. É porque dois corpos e duas almas se encontraram de tal forma que deixaram marcas que o tempo não consegue apagar. O fio de cabelo é, ao mesmo tempo, lembrança da dor e celebração da vida. E isso é algo que só a música consegue traduzir de maneira tão completa. Fio de Cabelo também foi um grito de revolução para o sertanejo. Ela trouxe o gênero para as grandes gravadoras, para os palcos urbanos, para a televisão em horário nobre. A partir dela, a música sertaneja deixou de ser vista apenas como música do interior e passou a ser reconhecida como parte fundamental da cultura nacional. E isso não se deve apenas ao talento dos irmãos paranenses, mas à verdade que a canção carrega. Porque, quando a arte é verdadeira, ela não conhece barreiras. Se olharmos mais fundo, perceberemos que o fio de cabelo é quase uma metáfora da própria memória. Porque é frágil, delicado, pode se perder a qualquer instante, mas, quando está ali,
preso ao tecido, é quase indestrutível. E assim é a memória de um amor. Pode parecer frágil, pode parecer que já passou, mas basta um detalhe para trazê-la de volta com toda a força. Essa lembrança, por vezes dolorida, é também aquilo que nos mantém humanos. E talvez seja esse o segredo da eternidade de Fio de Cabelo. Porque ela não fala de personagens distantes ou histórias inventadas. Ela fala da vida real, de situações que todos nós já vivemos. Ela é o retrato cantado da saudade, da ausência, daquilo que ficou. É uma canção que não precisa de adornos porque já nasce carregada de emoção. E quando a emoção é verdadeira, ela nunca envelhece. Décadas se passaram desde o lançamento, mas basta os primeiros acordes da música tocarem para que multidões se calem e ouçam com o coração aberto. Há quem chore, há quem sorria lembrando de alguém, há quem apenas feche os olhos e deixe a melodia conduzir. E isso acontece porque Fio de Cabelo é mais do que uma música, é um espelho. Nele, cada um se vê, cada um encontra a sua própria história refletida naquele fio esquecido. Ao declamar esta canção, é como se estivéssemos declamando nossas próprias memórias. É como se cada palavra fosse escrita não apenas pelos compositores, mas por todos nós que já amamos, sofremos e lembramos. É por isso que a canção atravessa gerações sem perder força. Porque a experiência do amor e da saudade não pertence a um tempo específico, mas é parte essencial da jornada humana. E se hoje falamos de Chitãozinho e Chororó como lendas da música, devemos muito a esse fio de cabelo. Ele foi a porta que abriu caminhos, que aproximou o sertanejo de milhões de pessoas, que mostrou que a música caipira, quando lapidada pela emoção, é capaz de alcançar qualquer coração. É um fio que não apenas marcou um paletó, mas costurou um gênero inteiro ao tecido da cultura brasileira. Assim, ao ouvir Fio de Cabelo, não ouvimos apenas uma história de amor perdido. Ouvimos a história de um gênero que venceu preconceitos, a história de dois irmãos que acreditaram em seu talento, a história de todos nós que já encontramos um vestígio de um amor que partiu. Ouvimos, acima de tudo, a história da vida com suas dores, suas memórias, seus detalhes pequenos que carregam dentro de si o peso do e é por isso que declamar essa música é quase como rezar. É quase como oferecer ao coração humano um espelho onde ele pode se reconhecer. É lembrar que, mesmo no detalhe mais frágil e aparentemente sem importância, pode morar a lembrança mais poderosa. É aceitar que a saudade não se apaga, mas também não precisa ser apagada, porque ela nos lembra daquilo que fomos, daquilo que sentimos, daquilo que nos torna humanos. O fio de cabelo que ficou esquecido no paletó é também o fio da vida, da memória, da emoção. É o traço que une passado e presente, que mostra que o amor nunca desaparece completamente, ele apenas muda de forma, se transforma em lembrança, em poesia, em canção. E enquanto houver alguém disposto a cantar Fio de Cabelo, esse amor continuará vivo, atravessando gerações, como um sopro eterno. E se mergulharmos mais fundo na metáfora que habita esta canção, perceberemos que o fio de cabelo é como um elo invisível que continua unindo duas pessoas, mesmo quando o tempo, a distância e as circunstâncias insistem em separá-las. Ele é a prova material de algo imaterial. É um fragmento do corpo que insiste em permanecer como testemunha silenciosa de uma história que não pode ser apagada. É como se dissesse: eu estive aqui, eu vivi aqui, eu amei aqui. E quando o lírico da música encontra aquele fio, o tempo inteiro se dissolve. O presente deixa de existir. O ontem invade o agora. Ele não está mais no momento em que veste o paletó, ele volta ao instante em que aquela pessoa estava ao seu lado, em que aquele fio de cabelo se desprendeu em meio a um abraço, um beijo, uma despedida. É como se a memória se tornasse corpo outra vez. E isso é o que fez dessa música tão avassaladora. Ela nos mostra como a memória tem poder de ressuscitar sentimentos. Chitãozinho e Chororó interpretam isso com uma intensidade que não precisa de artifícios. Não há exagero, não há teatralidade. Há apenas verdade. A voz é embargada, o timbre rasgado pela emoção, a força de quem canta não apenas uma letra, mas uma confissão. É como se cada vez que eles subissem ao palco para cantar Fio de Cabelo,
eles próprios também revivessem uma lembrança, um amor que se foi, um pedaço de história que não se apaga. O público, ao ouvir, é convidado a fazer o mesmo. Cada ouvinte se torna protagonista de sua própria memória. Para uns, é o amor da juventude, aquele que se perdeu no tempo, mas que deixou cicatrizes doces. Para outros, é o casamento que terminou, a separação que deu, mas que ainda guarda momentos de ternura. Para outros ainda, é a lembrança de alguém que já não está mais neste mundo, mas que deixou marcas que permanecem vivas em cada detalhe. E assim a música se multiplica em milhares de histórias diferentes, todas unidas pelo mesmo fio. Esse é o poder da arte verdadeira. Ela não é apenas uma narrativa única, mas um espelho no qual todos podem se reconhecer. O fio de cabelo do paletó do cantor se transforma no fio de cabelo de cada um de nós, em cada detalhe que nos faz lembrar de alguém. E assim a canção atravessa gerações e continua viva, porque sempre haverá alguém que encontrará o seu próprio fio de cabelo esquecido Mas, fio de cabelo, também tem uma dimensão histórica. Quando foi lançada, em 1982, o Brasil vivia uma época de transformações. O sertanejo ainda era visto por muitos como um gênero limitado, associado ao interior, à simplicidade da vida rural. Chitãozinho e Chororó ousaram romper essa barreira. Eles trouxeram o sertanejo para o rádio das grandes cidades, para os palcos iluminados, para a televisão. E foi justamente com essa música que eles conquistaram um espaço definitivo no coração do povo brasileiro. A letra simples e direta, mas carregada de emoção, encontrou eco em todos os lugares. Não importava se era no campo ou na cidade, todos sabiam o que era sentir saudade, todos sabiam o que era se deparar com uma lembrança inesperada de um amor perdido. E assim, o sertanejo ganhou universalidade. Fio de cabelo não falava apenas da dor de um homem no interior, mas da dor de qualquer ser humano em qualquer lugar. O impacto foi tão grande que muitos especialistas dizem que Fio de Cabelo é o verdadeiro divisor de águas do sertanejo moderno. A partir dela, abriu-se caminho para que o gênero chegasse onde jamais havia chegado. Ela foi o primeiro grande hino de um movimento que, anos depois, faria o sertanejo dominar o cenário musical do Brasil. E tudo começou com um fio esquecido, com um detalhe que parecia pequeno, mas que carregava dentro de si a força de uma revolução. E isso também nos ensina algo profundo. Às vezes, os maiores marcos da vida estão escondidos nos menores detalhes. Um fio de cabelo pode ser só um fio de cabelo para alguns, mas para outros pode ser o início de uma revolução interna. Da mesma forma, Fio de Cabelo poderia ser só mais uma música, mas se tornou a canção que mudou a história de um gênero inteiro. Ao declamar essa obra, é impossível não sentir o peso da saudade, mas também o brilho da esperança. Porque se o amor deixou marcas, é sinal de que ele existiu, de que ele foi real. O fio de cabelo é uma lembrança de que, mesmo na dor, houve beleza. É como uma cicatriz, prova de que houve ferida, mas também de que houve vida. E quantos de nós não carregamos nossos próprios fios de cabelo invisíveis? Quantos de nós não temos lembranças guardadas em pequenos detalhes que nós reconhecemos? Uma música que toca e nos transporta no tempo, um perfume que sentimos na rua e imediatamente nos faz lembrar de alguém, uma roupa antiga esquecida no armário. A vida é feita desses detalhes que, por mais pequenos que pareçam, carregam o peso do universo inteiro. E é por isso que Fio de Cabelo nunca deixará de emocionar. Porque ela é feita dessa matéria-prima universal que todos carreguemos, a saudade. Não há quem escape dela. Não há quem nunca tenha sentido a dor de perder e a doçura de lembrar. E quando Chitãozinho e Chororó cantam, eles não apenas nos lembram disso, eles nos permitem abraçar essa saudade, nos permitem sentir sem medo, nos permitem chorar e sorrir ao mesmo tempo. Décadas depois, ainda há shows em que milhares de vozes se unem para cantar cada verso da canção. E naquele momento, não é apenas a história de um fio de cabelo esquecido que está sendo contada, mas a história de todos nós. São milhares de lembranças se encontrando em uma mesma melodia, milhares de corações pulsando no mesmo ritmo. E isso é algo que só a música pode fazer. O fio de cabelo que ficou preso ao paletó tornou-se fio condutor de gerações.
fio que costura a tradição com a modernidade, fio que une passado e futuro. E é assim que a canção segue viva, como se tivesse sido escrita ontem, como se fosse sempre nova, porque a saudade não envelhece. A saudade se renova cada vez que lembramos, cada vez que encontramos um novo fio perdido no tecido.